Alvos avistados. É um boom. Precisamos de reforço. Eu não gostei nada desses caras. Eles não são as latas normais da IE. Senhorita Khan, não acredito que façam parte de um grupo que se auto-intitula Cães de Guarda. Uma organização radical anti-super-heróis. A gente já revirou tudo que é lugar desse deserto e ainda não conseguimos. Só sobrou eu?
O quê? Cadê todos os outros inumanos? Por que é que eles não estão revidando? Eu não sei. Eu vi os símbolos da resistência, eu ouvi os rumores da rebelião, mas nada ainda! Eu não tô me sentindo doente. Eu nunca me senti melhor na minha vida. E se eu tiver errada? Eu sei bem o que tá sentindo. Esses poderes fazem parte da gente. E tudo que eu sei é que é muito melhor se aceitar eles. Ou alguma coisa assim, não sei. Meu pai falava a mesma coisa. Bom, ele é um cara esperto. Muito. É melhor a gente voltar pro Quimera. Tá bom. Parados aí! Qual é, cara? Uma menina e um coroa. Coroa? Tá. O Dr. Pym vai recebê-los. Hein? Pym? Fazendo aqui? Eu que te pergunto. Ah, como é bom te ver, cara. Bom te ver. Kamala, esse é o Dr. Hank Pym. Ant-Man? Bom, isso foi em outra época. Venham comigo. Ok. Então, essa é a assinatura que estávamos procurando. Estamos recuperando armas, robôs, tecnologia da IEM. Qualquer coisa útil para montar nossas defesas. Será que você pode ceder alguns núcleos inicializadores? Sabe, para ajudar um porta-aviões que precisa de uns consertos? Acho que a gente pode dar um jeito nisso. Muito obrigado. Que lugar é esse? Eu chamo de Formigueiro. É, todo mundo achou isso também, então vamos chamar de a Resistência. Fala sério. Então, todos eles são... Inumanos, sim. Muitos eram prisioneiros numa instalação da IEM. Acho que estavam lutando contra, afinal. Fiquem à vontade. Temos muito para conversar. Esse lugar é mais do que eu imaginei. Uau! Quantos núcleos inicializadores! Melhor levar tudo pro Tony. Ah, mas eu vou deixar essa pro Bruce.
Ah, oi, amiga do Banner. Tem um minuto? Você é o cara dos portais. Sim, sou eu. Theo, cara dos portais a seu dispor. Eu sou a Kamala. Seus poderes são incríveis. Valeu, mas você tem que falar com a Sarah. Ela tá logo adiante, do lado da telona de vigilância. E tá doida pra te conhecer. Eu? Tá bom. Bem-vinda ao Formigueiro, a nossa casinha de desajustados. Você tava em São Francisco no dia A? Bingo, eu e minha irmã. Irmã? Onde ela tá? Rodando em algum lugar por aqui. Você vai saber quem é quando vir. Você tava em São Francisco no dia A? Bingo, eu e minha irmã. Irmã? Onde ela tá? Rodando em algum lugar por aqui. Você vai saber quem é quando vir. Tem um minutinho? Ah, você é amiga do Pink que veio do deserto. A IM te mandou aqui pra espionar a gente? O quê? Não. Tô brincando. Tenho câmeras em alguns daqueles mecas destruídos que você viu no deserto. Assistir você acabar com cães de guarda foi bem divertido. Valeu. Eu sou a Sarah Garza e os rumores sobre você estão pegando fogo. Rumores bons? Pode crer. A gente quer você na equipe. Se alguma hora tiver um tempo sobrando, sei de muita coisa que você pode fazer. Eu ficaria tão feliz se você pudesse me ajudar nisso. Você salvou a minha vida. Pode dar uma olhada naquele baú atrás de você? Acabou de chegar em uma remessa nova e eu não tive tempo de conferir. Com certeza. Eu não sei o que é isso, mas aposto que a Sarah vai curtir. Ei, Avenger! Valeu mesmo. Sem problema. Fico feliz de ajudar. Quer um segredo? Os robôs daqui são todos um projetinho do PIN. O primeiro, Roy Mark I, tá no depósito de equipamentos do lado das escadas. Literalmente. Difícil não notar. Ah, claro. Notei mesmo. Plasma baixo. Antisséptico, ok. Coagulante, você acha que vai deixar baixo. Cicatriz? Duvido. Que pena. Acho que ia me fazer mais. Precisamos mesmo reabastecer.
Tem tanta gente aqui. Eu não sabia que tinham tantos inumanos. E cada vez tem mais. São Francisco era uma cidade grande. Todos vocês foram capturados pela AIM? Não. Tem gente aqui que nem é inumana. Alguns são amigos, família. Outros só querem fazer o que é certo. E você, o que é? Todas as opções, eu acho. Olá, boas-vindas ao Formigueiro. Eu sou a Cerise, irmã gêmea do Theo. Eu tenho os mesmos poderes que o meu irmão. Gêmeos do portal, às suas ordens. Quer um refrigerante? Eu posso roubar um da geladeira escondida do Pim. O Theo é quem costuma fazer o deslocamento de pessoas por aqui. Eu cuido das reformas. Ando procurando novas cavernas para ampliar. Esse lugar é ótimo. Não dá pra entrar nem sair, então nos sentimos seguros. E você se acostuma com a poeira. O velho Sísifo, o robô, tá fazendo o possível pra varrer tudo, mas é uma batalha perdida. Vamos tentar melhorar esse lugar. As rampas estão no topo da minha lista. Usa um pouco menos dessa vez. A gente não tem muito. Eu não sou idiota. Se mexe assim, grandão. Você mencionou nós. Só você e a Kamala? Não. O Tony voltou pro Quimera. Então vocês voltaram a se falar? Mais ou menos isso. Na verdade, eu tenho que agradecer a Kamala. Foi ela que encontrou o Grandão. Aí, me salvou, hein? Essa foi boa. Ei, você! Legal. Pode olhar à vontade. Boa escolha. Não conta para os outros, mas você é meu cliente preferencial. Preciso de um favor. No que posso ser útil? Bem-vinda, nova cliente. Necessita dos meus serviços? Foi mal. Eu fiquei encarando. Foi mal. Não tenho sentimentos quanto à direção do seu olhar. Todos os traços do meu passado foram eliminados para fins de segurança. Ah, isso é meio triste. Minha programação considera ineficiente se apegar a tais redundâncias. Minha alegria só deriva de transações mútuas. Então, quanto mais eu comprar, mais feliz você fica? Correto. Minha programação me torna um escravo de suas vontades. Perfeito. Uma transação foi feita. Estou satisfeito. O que é meu, agora é seu. Obrigado. Valor adequado recebido. Obrigado. Excelente escolha. Valor adequado recebido. Obrigado. E assim vivo para servir outro dia. Obrigado. Vê se não surta, mas a doutora Maddie Cho quer ver você no escritório dela. O quê? A doutora Maddie Cho? Sou eu! Passa no laboratório e eu vou te arranjar algumas coisas.